Bom dia, eu já domingo, já são 22 de novembro, estamos mesmo nos últimos dias deste mês. O dia hoje está excelente, um dia de verão, não está vento, está sol, são 9:15 da manhã e o sol já está bem cá fora. Não estão nuvens. E vamos numa volta à Grota de Morro. Que me deixa o gajo em casa é da Luz de Jamaria, o Rosinho Nunes, mas ele já morreu. Agora o filho é que está, olha, que me deixa lá o gajo em casa. Só que eu não estava em casa e telefonei ele. Foi no dia que eu estava na casa cheia, nas compras, mas a Isa. E não tinha a garrafa cá fora, e disse a Leonel, deixa-me lá uma garrafa de gás em casa, que é preciso. E ele deixou-me lá a garrafa de gás. E agora, ontem foi passar lá, sou só nunca mais lembrei o que seja. E agora eu vou lá pagar. Olha, agora sou à terça-feira, terça, quinta e sábado, daquele passo. E ontem não vi. Até disse a ele: vai no sábado, vai gás para lá para cima. Vai só para estar na minha casa, ao ver, depois volta para trás. Mas faz aqui a zona das capelas. Passa lá, deixas, pegas na garrafa de gás vazia e apaga-te a outra que deixaste lá. Foi coisa que eu nunca mais comprei, ou não disse àquele rapaz que trabalha com ele. E agora eu vou lá e vou pagar. Neste instante eu vou virar aqui a câmara contrária e já vou mostrar o dia como é que está. Ó, oh. O dia está assim, ó. Eu vejo aqui pela rua de Sertão, que é mais perto, e vejo daí são por cima pela estrada, porque é mais perto. Só sobre ali a rua da Santana, que é logo ali no Corzeiro. Sou mais um pouco à frente, Grota de Morro, ali no princípio da Grota de Morro. Ou depois venho para trás. Mas está um dia bem, bem quentinho. Ontem também estava assim, da manhã, mas depois, para a tarde, comecei a escurecer, já esteve chovendo. Mas foi coisa pouca. Estava chovendo, era quase 8 horas da manhã, estava chovendo. Aguentei-lhe um bocadinho, mas depois parei. Eu ainda gravei mais ali em cima, tinha umas pessoas a conversar aí na rua e desliguei a câmera. Deve ficar algum bocado sem falar, mas. Ah, também quero pedir desculpa de ontem à noite, das duas tentativas de live que eu estava fazendo. Foi simbora à net e teve até. Às 500 tinha Vanette. Ainda nem sequer respondi aos comentários da live, daquelas duas pequenas lives que a gente fizemos ontem à noite. Mas quando eu chegar a casa, quando eu estiver disponível, eu gravo, eu vou comentar, vou agradecer às pessoas. A net aqui está péssima. Não é só aqui. Em todo o lado, o satélite acho que não está trabalhando bem. A net está andando mesmo péssima.
soltar canto. Então, bom, já filmei isso aqui, vocês já estão fortes. Já conhece isso de cor e salteou. Muitas pessoas que não são daqui, se viessem agora aqui, já conheciam essas rugas, a bom dizer quase todas, que quase sempre mostra essas rugas. É os sítios que eu posso. Eu não posso mostrar estes sítios se eu não posso lá. Mas aqui das capelas, eu acho que não tem assim uma ruiva que eu já não tivesse filmado. Mas de repente pode haver ainda algum pequeno pormenor que eu ainda não tivesse assim filmado. Mas pensando o dia a dia, de repente ainda há mais algum pontozinho que falta gravar. Amanhã vai ver a Ponta Delgada. Eu tenho umas coisas para fazer lá embaixo. Mas lá embaixo, de gravar algum ponto de onde passar. Se não tiver muita gente, é grave. Essa agora está um pouco a gente, porque agora está quase tido com medo de ir para baixo, de sair para os restaurantes e mesmo para certos sítios. São regras. E não é fácil andar na rua com uma máscara na cara todo o dia. Não é fácil. E para quem se queixa de falta de ar, ainda é pior. Eu não me queixo de falta de ar e parece que vou morrer. Dá-me aquelas agonias com a máscara na cara, seja com frio, seja com calor. A mim sufoca-me e fica agoniado. Oh, mas não há. Eu te remédio, a gente tem coisa. Eu pensava que isto era uma casa só, mas isso é Deus. Quem está fazendo essas duas casas aqui é um rapaz ucraniano que já trabalhou comigo. O outro dia passei aqui, até nem dava para ele, olha que me chamou. Até o Fernando estava comigo. Eu desliguei ali, que iam umas pessoas ali para baixo. E eu desliguei. Quando eles viram longe, eu desliguei logo a câmara. Este gatinho é bom bonito. Eu já tenho o suor a correr pelas costas abaixo. Está agoniado. Até mostra onde andam. Para quem não conhece, para quem está chegando de novo aqui ao canal, isso aqui é a Rua da Santana. Eu vou desligar que isso aqui é perigoso. Eu desliguei que vinha aí um carro. Aqui é o caminho estreito e estão carros e parados de um lado, não estão passei. O PC é assim estreito, não dá para a gente ir por cima dele.
E continuando, estava a vir a chamar para mim, aqui para o telemóvel, e eu tive que desligar. Já estou mesmo no final da Santana. Aqui é a padaria. Já está fechada, fecha às 10 da manhã. Estou-me a parar ali um pouco em casa da minha irmã, a falar com ele. Estou-me a puxar fogo agora mesmo, que o dono foi para baixo agora. Eu acho que também já disse aqui num vídeo, isso era uma adega aqui. Eu lembro-me muito bem de caminhões aqui para os covens. Os bichos estão já. Alguns 40 quilômetros ou mais. Já está assim. Já nem sequer estão vindo aí dentro de nada. Está muito grande esse terreno. Agora vou desligar um pouco, ou depois eu torno a ligar. Pronto. Já estou de regresso a casa agora. Não gravei ali para o lado da Grota de Mouf. Lá está a luz. Tinha muita gente ali. Lá de fora do café. E tinha aqui umas pessoas também a passar. Por isso não gravei. Agora não vê por onde eu venho. Agora vê só por cima. Aqui pelo lado da igreja. Eu venho aqui pelo lado dessa sombrinha. Agora aqui faz aqui esses abrigos e está fazendo aqui uma sombrinha. Está calor. Também hoje não saio mais de casa, só vim pagar ali o gás, como eu tinha dito ainda agora. Hoje não saio mais para casa, está por casa. Se aparecer mais alguma coisa para pôr aqui neste vlog, posso colocar aqui. Agora a respeito de logo à noite, eu não sei se a Isa se vai fazer alguma live, se não vá. Eu saí de casa, ela estava começando a preparar os preparativos para a receita. Agora, ela, se for para fazer, ela diz alguma coisa lá no seu vídeo. O sol está brincando. Agora, continuando aqui mais um pouco. Agora, vem para o lado daqui. O sol agora faz-se de contrário. Não o sol, é a gente. E está mais um bocadinho de sombra, mas não é muito. Já estive aqui na rua de Padre Camilo. Vamos já, chegando aqui à igreja. E continuando, já passei aqui o Jardim das Capelas. Só que não gravei porque tinha ali gente.
Pronto, já cheguei a casa. Vamos tomar aqui um cafezinho agora. Ah, não sei saber. Aceito todos. Está brincando. O sol está batendo bem. Este é um dia de verão. Queres vir para aqui? Matheus. Ok, já acabei de tomar o cafezinho. Ou depois, ao longo do dia, há de aparecer mais alguma coisa para se meter aqui neste bloco. Ah, e agora sim, cheguei à hora mais importante, que é isso, preparei aqui o almoço de domingo, o almoço em família, né? Ah. Essas perninas de frango assadas no forno com batata às tiras, batata doce e batata da branca. Oh. Arroz para acompanhar, já está a cozer. Isso é arroz vaporizado, se não estou em erro. A salada, bom, tomate, alface, cenoura. Assim, esfarrapada, azeitona está ali, ó. Devem estar mais por baixo aqui das folhas de alface. E a nossa aguinha com limão, que não podia falhar, ó. Só que não dá, não tem a roda de limão lá dentro, como a gente não bebe tudo de uma vez, às vezes fica com um travozinho amargando devido à casca de limão. Pronto, agora juntos vamos almoçar. Depois, ao longo do dia, já sabe o que é que vem meter aqui mais alguma coisa, né? Ah, está a Isa já na mesa aqui a preparar os pratinhos para o Arthur e para a Alicia. O Fernando está aqui também já sentado. Olá. O Arthur está ali, já vão chegando aqui para a mesa. Nós vamos almoçar todos agora. Eu desejo um bom almoço para todos e um bom domingo. Vamos agora acabar aqui esse vlog, te mandei aqui um cafezinho. Já são 4 horas da tarde. Daqui a pouco estamos a noite à porta. Está bem escrito. E acaba-se o fim de semana. Está bem escrito. Amanhã é mais uma semana que começa. Boa noite. Já tinha dito agora, mas eu estou a repetir. Boa noite, a net não apeteceu. Duas vezes abri-se e duas vezes apaguei. Culpa não é nossa. Onde não dá, não dá. É assim. Por isso, ele no meu canal ele disse que ia fazer lá amanhã, porque já não estava muito boa ainda. E como está assim escuro, não sei se vai fazer amanhã, ainda fica pior ainda. Ela já está assim já há uns dias. E pronto, vai-se ver. Notícias de pandemia, o que temos, não sei se eu já falei. Em algum caso, em Foi alguma um coisa porque no apareceu com vlog dele. os 36 casos, o que foi? 30 casos aqui, seis na A terceira. terceira. Isso.
Agora, e pronto, hoje ainda justamente, não vimos, agora que a gente sentou-se aqui para tomar o café e foi a hora do almoço. E ainda está mais ali um trabalho para fazer. Está agora que acabou. A máquina da roupa acabou de secar. Não se meteu lá fora porque estava chovendo da parte da manhã. Não foi muita coisa, mas choveu e o tempo está sempre escuro. Só para. Bah, vamos meter lá fora. Despercebe-se, molhar a roupa toda na mão. Né? E para quem faz vídeo é muito chato. É complicado. Estão da roupa assim. Eu digo aqui fora, se eu tivesse um alpendre, claro que a gente estava descansado, estava estendido ali e estava descansado. Mas quem está assim a fazer vídeos, estando a roupa, depois vai chover, não pode, porque de repente está fazendo alguma coisa que está a gravar, para ir atrás da roupa, depois isso é uma coisa que é pequenina aqui, depois eu não posso estender até à porta, porque a porta quando dá para fora toca no. No fio, não posso estender a roupa ali, ou seja, na vez estão de só 6 peças de roupa ali fora. Agora, tapetes, toalhas, casacos grossos, é lá fora. Ali da janela, é só aquele espaço da janela para o lado de fora. Mas assim, roupinhas mais miúdas é tudo na máquina de secar. Tem que ser, que não está aqui em tal, é assim. Está a desenrascar. Que não está aqui em tal, dá valor, sabe o que é. Ok, da minha parte já acabei de beber o café. Ainda tenho aqui, vim devagarinho. Vim devagarinho ali a beber. E já vim despedir aqui deste domingo, aqui desse vlog. Da minha parte, muito obrigado a todos. Ah, desculpa, eu disse no meu vídeo que não sei se tinhas falado aqui no teu acerca de. Do supermercado, que estava muito cheio de gente, não sei se falaste. Ah, eu já não falei, porque o supermercado, quando eu fui pagar o gosto, era só eu que estava lá dentro, e foi uma mulher que cheguei, mas no continente, e parei lá, cara, para trazer uma coisa que eu precisava, em algumas 100 pessoas cá fora, tudo em fila, não estava muito. Tudo aí atrás dos 200, até o parque cá atrás, ainda não cheguei a entrar, cara, era muita pessoa. Aquilo sei, sei, entrava bem. E às vezes há pessoas que metem aquelas luzes vão dar para lá dentro. Em vez de estar lá comprando, não, vão ter só ali olhando para aquilo, depois quem está cá fora, nunca mais é. Agora, ao fim de semana, só o dia de domingo, agora vai ser, sei. No mini-coxa, aquele sol de mar, era o mini-coxa na altura, também já está assim. A casa cheia ontem, também já estava assim. Outra semana que acho que é mais assim à balde, não, acho que não tem assim muito controle. Ou seja, para mim fazer compras, comecei a semana passada, aliás, essa semana, já não vai dar. Vai ser só, como a Rita está assim em casa, a Rita diz com o José, porque não sei a situação de se amanhã para a escola, não sei. Realmente não sei o que é que se vai decidir, porque não teve o governo com muita vontade de. Não estou à vontade de fechar. Depois as crianças mais pequenas em casa, só as básicas é que fecharam, e alguma creche ou outra, mas assim os mais pequenos até a quarta classe ainda não ouvi ninguém falar nisso. Uma pessoa fica com medo porque é assim, as empregadas que trabalham lá, não é? As auxiliares e as professoras, a gente não sabe com quem é que eles andam, também, não é? Podem fazer a sua vida à cidade. Eu não sei, não tenho a certeza, não posso meter as minhas mãos no fogo por elas, como elas também de certeza não iam pôr por mim. Por isso, isto é uma luta, isto é uma guerra que a gente não vê o inimigo. O inimigo anda à solta e a gente tem que se proteger. E é tal coisa, das duas uma, hoje fico em casa, a ver vai na cabeça, porque pela lei não posso deixar os meus filhos em casa. E é ter muita apavorada acerca disso. Só se vamos onde é que vai acabar. Ainda logo à noite é que vai se decidir se eles vão, se não vão. Conforme as notícias que dêem ali. Se tiver assim mais coisas a aparecer. Eles não saem de casa. Já sexta-feira não fogem. Já sexta-feira eles não fogem. Isto não é brincadeira, da ponta uma criança apanha, depois vão para casa
apaga a tudo. Depois, em que custa a passar, já vi o que é seis pessoas na mesma casa tudo de bem. Eu acho que é mais complicado. Ok. Da minha parte, obrigado. A vocês todos. Tenho o resto de um excelente domingo. Não se esqueça de passar na minha página de Facebook, onde eu coloco os meus vídeos, os vídeos da Isa, Aventuras Arnaldo e Rosalita. Afinal, já estão a página de Facebook, ou já estão 509 ou 510 inscritos. Quem quiser passar no canal dele, que se inscreva, que dê-lhe uma forçazinha. Assim para a página também, para ir vendo o trabalho que ele faz e para os nossos estudos, né? Todos precisam. Tenham Deus a mais, nunca de mais. Ok, tenham o resto de bom domingo e até amanhã, se Deus quiser. Amanhã.